Tutar. Fala galera, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Sejam todos bem-vindos à nossa comunidade. Obrigado a todos pelos likes, compartilhamentos e comentários. Galera, hoje nós temos um belo vídeo de uma SUV da Mercedes. Olha só que bacana. É, rapaziada. Uma bela miniatura aí que vocês vão estar acompanhando, tá? Então bora lá ver este vídeo que tá muito legal. E faça um tour aí na playlist que tem muitos vídeos legais. Tem a playlist do projeto do Astra, da Toro, Export, viagens, miniaturas e coisitas mais. Dá uma olhadinha lá que vale a pena. Fique com o vídeo! Ui! Meus queridos, esta é uma bela miniatura da escala 1x36. E galera, de antemão, ela é muito bem detalhada. Bonita, hein, rapaziada? Olha! Bonita mesmo! É uma bela SUV! Uma bela SUV da Mercedes! Bora lá! Ver esta bela miniatura em detalhes com vocês. Olha só, rapaziada, que bonitona. É uma ML Classic. É, ó. ML, é outra coisa, ML, né? Aqui em São Paulo, mas tudo bem. 350, ó. Bonitona, hein? Bonito. Limpador de para-brisa traseiro. Os rodões da Mercedes, quatro portas. Ela abre a porta, tá, galera? Ó. Bonitinho por dentro. Abre as duas portas. Vou tirar esse zoom, né? Agora eu gostei da frente. Olha que frente bonita, né? Farolzinho de milha. Essa cor vermelha também, né? Olha essa parte de baixo em prata, que legal. Limpadores de para-brisa. Bonita, né, rapaziada? Não chega à altura da escala por 43. Mas é muito bonita. Rapaziada, tô com sono hoje. Hoje tá complicado. Gravando já tarde pra vocês, tá vendo? Né? E vocês não dão o like, tem que dar o like, ajuda aí, ó. Fazendo um favor. Sacrifício aqui, ó. Madrugada gravando vídeo pra vocês. Dê like, rapaziada. Ajuda nós. Ó, Kingsmart. Olha lá, escala 1x36. Mercedes-Benz. As rodas giram livremente. Ó, literalmente, não tem nem... Ah, tem sim. Ó! Eita, que potência! Os pneuzinhos de borracha. Ó, esse retrovisorzinho. Muito bonita, galera. É o que eu falei, né? Essas escalas
tem evoluído bastante. Também é o mercado, né? Se não evoluir, fica para trás. Galera, é isso aí. Esta bela miniatura da loja Puro Hobby. Quem quiser adquirir, só olhar na descrição aí abaixo do vídeo, tá? Tem todos os dados WhatsApp, todos os meios de comunicação da loja para você estar adquirindo esta bela miniatura. E olha que tá um preço bem bacana, hein? Se eu não me engano, é de R$ 30 para baixo. 30, R$ 40, por aí. Mas aí, confirma lá, entre em contato para você estar adquirindo esta bela miniatura. Galera, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!